Gente, estamos aqui mais uma quinta-feira com o programa Rig on Fire. Estou aqui andando na 27th Street. Mas é uma confusão, ela continua como 30th. Ah, é a 27, mas aqui a gente precisa virar pra lá então. Estou aqui com a minha esposa, a Marisa. Dá um sorriso direito pra câmera. E ela vai me ajudar a filmar o programa de hoje, porque eu quero mostrar uma das lojas mais legais aqui de Nova York, que chama 30th Street Guitars. Quando você vier para Nova York, venha nessa loja. Não. Olha, os caras reformaram. Olha quanto pedal. O lance dessa loja é o seguinte, ó. São guitarras vintage. Tem umas coisas assim raras pra caramba, caras pra cacete. E a gente pode discutir aquele assunto entre guitarras absolutamente caras e guitarras mais baratas. Eu acho interessante porque essa loja é uma loja extremamente nessa onda. Eles vendem muitas guitarras para dentistas e... como te chama? Advogados e colecionadores. São três tipos de pessoas: advogados, dentistas e colecionadores. Os colecionadores são as pessoas mais sábias e sabem que o valor está no lance da coleção. E os outros caras são os babacas que compram isso para pendurar em casa e cagar uma goma para os outros. Aqui tem uma série de pedaços de boutique sensacionais. Gente, então essa daqui é 30th Street Guitar, em Nova York, na rua 30. É uma loja que eu recomendo. Como vocês podem ver, vocês têm. Não tem muita guitarra moderna, mas guitarra vintage, raridade. E guitarras de preço acessível, mas marcas clássicas como Gibson, Fender, Paul Red Smith, o Rickenbacker, essas coisas. Não é muito indicada para uma galera de metal, assim, né? Mas, enfim. Agora, uma coisa muito legal da loja são a coleção de pedais. Os caras têm muita coisa para você encontrar a hora que você quiser. Quase tudo. Dá uma olhada. Então, é uma loja que eu recomendo. Chega perto. Quero testar aquele diesel logo mais. Não agora. Nós saímos da 30 aqui, indo pra 34 numa Sunmesh. Que essa loja aqui, ela tem uma luteria dentro, uma loja mais de dentistas e advogados, enfim, vocês entenderam o que eu quero dizer, né? Mas eu recomendo, é uma loja bem bacana. Já fiz compra aí aqui uma vez, é bem legal. Manda um beijo mais sensual. Então. É chato em loja de guitarra? Não. Já foi mais legal, agora é tudo igual. O que acontece quando você é casado com o Sila? Você rima até o que você não quer. O que tem de interessante numa loja de guitarra pra uma mulher? É. Outros guitarristas? É. O que tem interessante numa loja de guitarra? É. Quando você é casado com um guitarrista, você vai com ele lá. Alguma coisa interessante, sinceramente, o Rig on Fire quer saber. O que as mulheres pensam quando você tem que arrastar uma mulher pra uma loja de guitarra? Ok, eu já descobri que existe um Lego dos Beatles, eu amo Beatles. Consequentemente, eu vou comprar o Lego dos Beatles, então tava interessante. Tava enfeitando a loja, explica, né? Então, mas não dá pra entender? Não, né? Vou ter que pôr a foto do bagulho. Estamos aqui de novo com a Marisa de pelúcia. Estamos indo para a Sunmesh. Daqui a pouco eu volto. Beijo. Estou filmando essa Sunmesh aqui simplesmente porque é uma loja meio clássica aqui de Nova York. Ela ficava perto do Times Square, agora ela está aqui, ó. Vocês estão vendo aí, ó. Ela é bem grande, classuda. Então estamos.
estamos aqui. Olha, isso aqui é um som. 7.000 e 5.000 dólares no acabamento da cabeça do Luiz. Nossa, que lindo, cara. Olha essa guitarra. Mano, olha essas pessoas especiais. Vocês estão vendo isso? Nossa, valeu a pena entrar aqui. Quem sabe que é essa guitarra do George Lynch Signature? Nossa, olha essa de Cristal Swarovski. É Swarovski, Cristal Swarovski. Puta que pariu. Bom, isso é um smash. Vê se eu pego alguma coisa e fazer um som aí. Quanto a guitarra, é muito mais legal que eu. Muito mais legal do que o trabalho. Muito mais legal. Viva Nova York. Olha que coisa. Caralho, mano. É, gente, espero que vocês tenham curtido. É isso aí, fazer um som aqui com uma guitarra Mega 80 pra vocês. E é isso aí.